Somos o grupo Ternos da Madrugada. Nos reunimos lá nos Carpes Perdidos às terças-feiras de manhã e vamos mostrar para vocês hoje algumas composições da MPB, do Cancioneiro Nacional, e outras do grupo. A primeira é da Rita Lee, Agora Só Falta Você. Thank you.
Chama Obra do Mestre, composição do Tico. Yeah.
composição do grupo, Minuto Visual. Fizemos uma junção do Broto Legal com uma composição do Tito, Blá Blá Blá. Broto Legal, Sérgio Curinho. Thank you.
Parafuso que escapou. Parafuso que você nesse momento até se mandou. Sei que tem uma de botão. Peguei logo meu violão e continuei a fazer blá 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 blá. Cheguei
quem é que aguenta tocar na banda? Eu quero.